estou eu aqui, olha, no Rio de Janeiro. Sozinha não. Estou com esse moço aqui. Nossa, Janeiro, o Rio tá bom demais. Vamos passar a última semana dele de férias no Brasil. Bora, vamos aprontar aqui no Rio de Janeiro. Bom dia! Olá, bom dia! Já estou no Rio de Janeiro. Joana? Oi! Joana, vamos tomar café? Ai, vamos! Mas só um pouquinho, deixa eu fazer o tour no quarto, porque hoje já é quarta-feira e se eu não fizer o tour do quarto agora vai estar uma bagunça completa. E bom dia pra você aí, olha, que acabou de acordar. Bom dia, olá, Furgues da Sol. Sejam mais do que bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da sua de sempre, euzinha aqui, olha, de roupão aqui do hotel. What's the name of the hotel? Ipanema Plaza. Tulipa. Golden Tulip. Great. Golden Tulip, Ipanema Plaza Hotel. É esse local que nós decidimos passar 3 dias de férias. Sim, eu, mas meu esposo, viemos para cá para nós curtirmos. Esse local é uma maravilha, está nos atendendo muito bem. O ano passado nós estávamos no Copacabana Palace, esse ano nós decidimos vir conhecer outros ares. Nós viemos aqui para Ipanema. Olha só, tem uma janela imensa. Vocês sabem que nós que gravamos vídeo amamos janela, né? Porque isso aqui, olha, dá uma luz perfeita pra gente. E aqui eu tenho uma view incrível. A vista que eu tenho aqui é maravilhosa. Daqui eu consigo ver a praia. O único problema que eu não gosto muito aqui é que tem essa, um prédio logo de frente aqui. Desse lado aqui eu consigo ver a favela. Eu acredito que é a favela da Rocinha. Enfim, tem uma vista bonita, só que eu achei um pouco poluída e tem muitos prédios aqui. A praia tá mais lá no fundo. Essa sala, quarto, tem uma mesa de escritório que tá bagunçada. Tem um sofazinho aqui que está com uma saída de praia que eu tenho. A cama é uma cama gostosa. Nós dormimos aqui essa noite. Olha, eu até arrumei pra mostrar pra você. Que linda, com essa cabeceira aqui. Incrível, super boa pra dormir. E eu gostei mesmo, foi dessa bancada de vidro aqui. Olha que grande essa bancada, muito gostosa. Dá pra você colocar tudo aqui em cima com esse espelho imenso. Eu amo espelho assim, parece que amplia mais o ambiente. E o banheiro é desse lado aqui, olha. Vem cá, deixa eu mostrar pra você onde fica o banheiro. Ah, mas antes disso... Olha só, nosso armário, é um armáriozinho aqui simples, já, o Olavo já pendurou algumas roupas aqui, tem um cofre aqui embaixo, tem um frigobar aqui, e olha, o nosso banheiro é esse aqui, olha. Vem cá, deixa eu colocar mais luz aqui, Islação. Entra aqui, Islação. Olha só como é o nosso banheiro que tá bagunçado. Lá está a roupa dele, aqui está o meu maiô, e tá, já está assim, olha, na bagunça toda, é assim que nós estamos... Nesta quarta-feira de manhã. Nós chegamos aqui, era ontem, terça-feira, e hoje está assim, olha. Agora deixa eu correr e descer para tomar café. Ah, vamos ver, descobrir o que, que tem aqui, que eu não vi aqui ainda o que, que é aqui. Ui, é um quarto de bagunça. Então é isso, agora eu vou colocar minha roupa, descer para tomar café. Vamos, vem comigo, deixa eu mostrar mais um pouquinho de hoje para você, né? Se eu não mostrar no vlog de hoje, eu mostro de amanhã, certo? Bom dia! Bom dia, Gislação. Bom dia, boa tarde. Boa noite. E esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado. Não esqueça aí, olha, de clicar em gostei, de comentar, de curtir. Lembrando que eu e meu esposo só vamos ficar aqui no Rio de Janeiro somente por 3 dias. Então, se você mora aqui na cidade e quiser nos encontrar, corre lá no Instagram jo.joaninha.
fala comigo que a gente já consegue se marcar um horário, a gente toma um cafezinho juntos, vamos bater aquele papo, certo? E não esqueça, olha, de clicar em gostei, de comentar, participar sempre, porque a sua participação aqui é mais do que especial. Um grande beijo pra você e eu te vejo amanhã, tá? Tchau, da sua Joaninha.